Nunca imaginei que fôssemos treinar com o Bruno Lage. Ninguém nasce assinado e é observar os outros que a gente vai tirando coisas para aquilo que é nosso. Oh, isto agora o treino é seu. Vai ser engraçado. Minha ideia era contar aquilo que nós fazemos no treino e que acontece no jogo. Começar na construção e a sua execução. As vossas decisões, chefe, espetáculo. Isso, bora! A culpa é sempre dos outros, bora lá. Estes gajos são os meus jogadores durante esta hora. Nós temos de estar sempre ligados à corrente. Metem a malta na posição. Eles têm que voltar a viver estas questões no treino para criar o hábito de fazer. E são estas partidas também que nos preparam de melhor para chegarmos onde nós pretendemos. Dia de treino. Estreia esta terça. Primeiro episódio no Canal 11. Este programa é patrocinado por Stand Virtual, o número 1 em carros.